atenção. Olha o que minha cabeça tá fazendo, ó, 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 ó. Olha o que meu ombrinho tá fazendo, ó, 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 ó. Olha o que minha cabeça tá fazendo, ó, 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 ó. Olha o que minha cabeça tá fazendo, ó, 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 ó. Olha o que minha cabeça tá fazendo, ó, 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 ó. Olha o que meu ombrinho tá fazendo, ó, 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 ó. Olha o que meu peitinho tá fazendo, ó.